Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Vida Real, galera. E como vocês podem ver, ó, estou aqui na oficina, galera. Eu vim aqui para a oficina com o meu Gol, mano. Olha ele aí, ó, meu Golzinho G2. Porque infelizmente, galera, minha moto foi roubada, como vocês sabem. Como vocês puderam ver no episódio passado. Se você não viu, o link dele vai estar na descrição para você estar conferindo lá, mano. Foi top, tá? Foi top assim, né? Tá ligado? Mas é isso aí, galera. Infelizmente a minha moto foi roubada, mano. Aí eu tive que vir pra cá no Gol, mano. Porque o João Marcos me ligou pra me tá entregando esse carro aqui, ó. Essa Toyota Hilux, galera. Meio que prateada aí, como vocês podem ver, ó. O João me ligou, falou que, tipo assim, porque o João não pode deixar a oficina aqui sozinha, né, galera? Não pode deixar a oficina sozinha pra entregar os veículos. E é longe, galera. Olha o interior dela aí pra vocês verem como que tá top, mano. Aí eu tive que vir aqui na... no Gol, mano. Aí eu vou estar indo lá levar agora. Não esquece não, hein, João. Eu vou te ligar pra você vir me buscar, tá? Falou? Fica com o celular ligado aí. Porque pra mim pagar táxi, mano, é ruim. Eu vou ter que voltar aqui pra oficina, entendeu? E eu não vou querer pagar táxi. Vamos dar na ré aqui de boa. Carro muito potente, galera. Falou, falou, falou. Carro muito potente, galera, ó. Como vocês podem ver, ó. E a direção dele, mano, levinha a direção, cara. Levinha a direção desse carro aí. Vamos ter cuidado aqui, porque amassar a carro dos outros aí é caro. Ainda mais uma Hilux ainda, mano. Ó, ó o ronco do motor desse carro, galera. Essa bichona aqui. Mas é isso aí, galera. Infelizmente, mano, até hoje não recuperei a minha moto, entendeu? Não recuperei a moto. Ela foi roubada, que se eu não me engano, foi numa terça-feira, né, galera? Foi na terça-feira que a moto foi roubada e até hoje a gente não conseguiu recuperar ela. Eu fiquei aquele dia na delegacia pra como que eu vou dizer? Falando o que aconteceu lá com os policiais, realizando o boletim de ocorrência, galera. Eu saí da delegacia, tava dando 1h da manhã, mano. Eu peguei, não, vou embora, vou descansar um pouco, né? Vou ficar me matando por causa disso, não. Mas eu tô bastante triste, galera, porque, cara, mano, logo a XRE, velho. Gosto tanto da XRE, os malucos só chegaram, apontaram o revólver na minha cara e levaram a moto. Eita, o que esse cara fez, velho? Cara doido. Os malucos só chegaram, apontaram o revólver na minha cara, mano, e levou a moto, entendeu? Simplesmente, o que, que eu pude fazer? Nada, galera. Porque não é bom você ficar reagindo a esse tipo de coisa assim, entendeu? Não é bom, mano. Falar nisso, deixa eu olhar as horas aqui. Nossa, meio dia 41 já. Eu cheguei na oficina, era 8 horas e agora que eu tô indo levar a Hilux. Maluco aí tá igual uma tartaruga aí na nossa frente, ó. Não anda, mas aqui é estrada de terra, né, galera? Acelerar aqui acaba com o carro da gente. Desde já, galera, já gostaria de pedir vocês aí pra tá dando aquele like, mano, pra tá fortalecendo o canal. Que ajuda muito, mano. Tamo junto. Galera, o pessoal lá da delegacia me ligou, mano, esses dias e falou que... pediu pra me lá dar uma olhada, entendeu? Que eles tinham apreendido uma moto lá que o cara tava andando sem documento. Era uma XRE. Foi lá olhar, não era a minha não, mano, entendeu? Não era a minha moto não. Fiquei bem esperançoso na hora que eles me ligaram, mas não era a minha. O que que eu acho disso, velho? Ah, eu acho isso uma palhaçada, mano. Porque você trabalha a semana toda, entendeu? Tanto que eu tava indo pra oficina, eu tava, tipo assim, eu fui lá levar o documento da XT pra aquele cara lá e tava voltando pra casa, mano. Aí os malucos só chegaram, tava no Hornet, galera, como vocês puderam ver. Me abordaram, entendeu? Pararam um revólver na minha cara. Um deles me deu até um soco, mano. Não tinha necessidade dele me dar um soco. Eu já tinha entregado a chave da moto. Eu tinha entregado tudo, entendeu? O maluco foi lá e me deu um soco na cara, cara. Falei, não, tá de boa. Vou fazer o boletim de ocorrência. Fiquei com muito medo dele perder a paciência, mano. E atirar, porque ele tava muito nervoso na hora, galera. Ele falou, me dá a chave, me dá a chave, me dá a chave. Falei, tá na moto, cara. Não tirei a chave da moto. A moto tá ligada aí, ó, pode levar. Pode levar. Ainda bem, galera, que ele não levou meu celular, né, mano? Porque se ele leva meu celular, eu tava meio que lascado pra conseguir o táxi. Que eu tive que ligar para um táxi depois, né? Tive que ligar para um táxi pra me levar até na delegacia, porque eu tava muito longe de casa, mano.
Tava lá naquele, nossa, lá naquela BR lá. Entendeu? Aí era foda, mano. E o cara lá que eu levei o documento pra ele, como vocês tinham visto lá, a moto dele não estava em casa, galera. O cara tinha, um amigo dele, não sei, tinha saído com a moto dele. Só sei que ela não tava lá, não, mano. Passar pra faixa de direito, porque esses carros tá prendendo a gente, mano. E aqui hoje tem motor pra gente andar. A moto do cara não estava lá na casa dele, não dava nem pra ele me dar uma carona até na cidade, né, galera? Mas tá bom, mano. Graças a Deus a gente não aconteceu nada com a gente, não, né? Imagina se tivesse acontecido alguma coisa com a gente. Aí era foda, velho. Aí era foda, entendeu? Mas tá de boa, graças a Deus não aconteceu nada, não, mano. O único ruim é que até hoje eu não recuperei a moto, né? Mas eu, se Deus quiser, a gente vai conseguir recuperar essa moto aí, galera. Que é foda demais você trabalhar a semana toda, mano. O cara ir lá, você batalhar pra comprar o trem. Os caras ir lá e roubar, te roubar uma moto. Isso aí não é coisa de se fazer, não. Aí. Galera, eu vou dar uma passadinha lá na delegacia pra ver se chegou mais informações, entendeu? Se os policiais têm mais informações sobre a minha moto, mano. Porque na moral, cara, eu tô querendo a minha moto de volta, velho. Tô nervoso já sem minha moto, galera. Na moral mesmo, eu acostumei muito com a minha moto. Eita, avancei o sinal vermelho, tá vendo? Tô com a cabeça em outro mundo, velho. Mano, ficar sem moto não é bom não, velho. Ainda mais minha XRE, que eu andava tanto nela. Cê é louco, velho. Cê é louco. Cê é louco, mano. Ficar sem moto não dá, não. Vamos olhar lá se tem mais alguma informação sobre a nossa moto. Se eles encontraram alguém, entendeu? Se eles pegaram algum suspeito. Vamos olhar isso lá. Vai que pegaram o cara e a gente nem sabe. Chegamos aqui já, galera, aqui na delegacia. Eu vou estar indo lá. Eita. Só trancar, fechar a porta. Tá indo lá olhar se eles têm mais informações aí sobre minha moto, galera. Vocês pegaram algum suspeito, ok? Aguarda aí, galera. Até agora nada, galera. Tava ali conversando com os policiais ali. Informações sobre a moto eles não têm nenhuma, entendeu? Nenhuma informação sobre a XRE. Eles pegaram um suspeito, galera. Aí eu tava lá dando uma olhada, só que não é o cara, mano. Eu não gravei, foi o rosto do... do cara que tava pilotando a moto, entendeu? Mas o rosto do cara que levou a minha moto, que apontou o revólver na minha cara, galera, eu gravei sim, entendeu? Ali eu gravei, mano. Só liguei pro João Marcos aqui, galera, pra saber onde era o endereço de certinho, entendeu? Que eu tinha esquecido aqui onde era o endereço. Bora tá indo lá levar essa Hilux aí, mano, que eu tô querendo ficar em casa descansando, galera. Tô com a cabeça boa hoje não, entendeu? Ainda mais agora com essa notícia aí que me desanima. Que tipo assim, não tem nenhuma notícia sobre a moto, galera. Eu sei que os policiais estão trabalhando nisso. O sinal tava amarelo, vocês viram, né? Eita, opa. É, avancei o sinal, tá vendo o que eu fiz? Quase que eu faço cagada. Policiais até agora não encontraram pistas, galera, de onde pode estar minha moto. Sabe o que eu tô com medo? E ela já está num desmanche, mano. As peças dela já terem sido todas vendidas, galera. É disso que eu tô com medo, mano. Disso que eu tô com medo, entendeu? Vamos aguardar esse sinal abrir aí, galera. Ah, e o sinal abriu, galera. Vamos embora, mano. Entregar essa Hilux rápido. Deixa eu olhar as horas aqui. Olha, ó, 6h24 já. Eu tô com pressa, mano. Tô com bastante pressa. Eita. Preferência aqui é nossa, né? Tá achando só porque eu tava um pouquinho longe, eu não te acerto não, né? Esse cara é doido, mano. Esse cara é muito louco. Velho, essa cidade tem sinal demais, mano. Ô, cidade, que é isso? É muito sinal, mano, ó. Ah, e o sinal abriu aqui. Tô doido pra começar a mexer nos veículos, galera. É lá na minha oficina aqui, que eu comprei aqui na cidade agora, né? Que vai ser bem mais fácil pra gente, porque tá próximo, tá aqui na cidade mesmo, galera. É tudo pertinho, mano. Olha a viagem que foi pra entregar esse veículo, galera. Tá vindo carro, mano. Eita, foda que eles abriram pra eles lá do outro lado. Mas vamos aqui, ó, dá nada não. Olha a viagem que a gente fez, mano. Só pra tá entregando esse veículo, cara. É muito, cara. A gente andou demais, galera. Esse carro aqui tá estacionado e eu tô esperando o carro sair. Apesar que as lesmas que também não saíram, né? O sinal tava aberto e eles não saíram. Aí.
Mano, se Deus quiser, essa oficina aqui vai dar certinho, galera. Vai dar certinho aqui na cidade, mano. Porque vai ser bem melhor, cara. Tanto pelo movimento e tanto porque eu tô esses dias, galera. No início não, né? No início tava tendo muito os clientes para aquele lado lá, né, daquelas cidadezinhas lá perto da rodovia. Mas esses últimos veículos que a gente tá mexendo agora, galera, tá sendo tudo para esse lado aqui da cidade. Aí fica muito corrido, mas graças a Deus consegui comprar esse ponto aí e agora vai dar certinho, mano. Vamos sinal, ó, ó o ronco da, ó, ó galera, ó, se liga, cê é louco, mano, ela chega a tremer, chega a tremer. Estou chegando aqui já, galera, ó, é aqui que a gente desce, ó, aí deixa ela lá embaixo, mano, nesse apartamento. Olha pra você ver, tem dois prédios aqui, ó, ali, ó, como vocês podem ver, tem várias vagas aqui para estacionar os veículos. Vou estacionar ela nesse daqui, mano. Eita, olha eu fazendo cagada, ó. Olha eu fazendo cagada, galera. Aí. Acho que aí tá bom, né? Estacionei muito mal, mano. Mas deixa ela aí. Vamos tá indo lá entregar os documentos, galera. E a chave aí da Hilux pro dono dela pra gente poder tá indo embora, né, mano? Eu ia voltar lá pra oficina, galera. Só que já tá tarde. Eu vou ir pra lá amanhã, né? Amanhã o João me busca, entendeu? Aí a gente trabalha aí mais um dia, né? Suado pra vir um vagabundo e roubar de você. É foda, mano. Aguarda aí. Certinho, galera. Já entreguei tudo ele aí, os documentos, a chave do carro. Entendeu? Agora vamos tá indo embora, mano. Minha casa é aqui perto mesmo. Eu vou a pé, entendeu? É aqui perto mesmo. Já tá tarde já, mano. Deixa eu olhar as horas. Aí, ó. Vai dar 9 horas da noite. Entendeu? E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, é só tá clicando aí no botão de gostei pra tá fortalecendo o canal. Muito obrigado por assistir até aqui, galera. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!